O Exame Nacional do Ensino Médio começa a ter uma versão digital a partir do ano que vem. E o projeto prevê que em 2026 não haverá mais provas impressas. Entre os alunos do cursinho, a notícia gerou dúvidas. É que, na verdade, eu tenho um pouco de receio que essa prova online acabe gerando mais fraudes do que a gente já vê. Acho que a proposta é boa, mas que o Brasil não está pronto para ela ainda. O Enem Digital já estará disponível no ano que vem. Serão 50 mil vagas em 15 capitais, com provas marcadas para os dias 11 e 18 de outubro. O Enem convencional será em outra data, 1º e 8 de novembro de 2020. Nós estamos num país ainda analógico. O Brasil precisa de uma inclusão digital de uma maneira mais complexa para conseguir conceber essa proposta que o governo tenta agora inserir meio que a forceps, né? Este ano, mais de 5 milhões de pessoas se inscreveram, o que exigiu a impressão de 10 milhões e 200 mil cadernos de provas, a um custo de R$ 500 milhões. E a economia é um dos principais motivos para a adoção do Enem virtual. Em 7 anos, o governo federal pretende eliminar o exame impresso. Até lá, a quantidade de provas online deve aumentar gradativamente, com regras de inscrição e correção idênticas para os dois modelos de Enem. A taxa de inscrição também terá o mesmo valor. O Enem digital deve ter games, vídeos e infográficos. E o projeto prevê que, ao longo dos anos, ele ganhe versões diferentes, de acordo com a área escolhida pelo aluno no ensino médio. Se a gente não ir para o meio digital, a complexidade, o custo, a chance de dar problema aumenta muito mais.